Temos aí o guichê da Montijo, guichê da Real Sul. Só não sei se o guichê da Montijo está funcionando aqui, porque ela antigamente fazia ali Montavânia, São Paulo, né? Aí passava por aqui, Itacarambi. Antigamente fazia ali Santana, São Paulo, que passava por aqui. Agora hoje, né? Hoje a linha só tá até Januária. Então, eu não sei se ela tava em fazer, pega passageiro aqui uma vez na semana, sei lá. E essa aqui é a rodoviária de Itacarambi. Essa é a rodoviária de Itacarambi. Temos ali o guichê da Real Sul, Expresso, Viação Expresso Brasília e da Montijo. E você que gosta desse tipo de conteúdo, deixa o like, se inscreva no canal, comente aí o que achou. E um forte abraço. Fala pessoal do canal Dedo de Bus, hoje estamos aqui na terminal do VA de Itacarambi, mostrar a movimentação aqui de Itacarambi. Por enquanto aí tá o Expresso Brasília e o Real Sul, acabou de chegar aí agora aí, certo? Thank you.
Fazer jogo de seta. Valeu! Giro, turismo, dia também da rodoviária de Itacarambi. Você não sabe o que chegando aí? Não, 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 não